mostrar aqui, ó, do outro lado. É um bosque, tem um banquinho ali para quem quiser admirar. Pelo que eu entendi, pelo que eu tava perguntando a eles, esses terrenos que ficam vazios assim, limpinhos, mas visivelmente está vazio, são terrenos públicos, né? São da prefeitura. Então eles ficam aguardando a obra, a cidade crescer para fazer as coisas. E uma torneira aqui. Vou tentar dar um zoom depois. Está bem aqui a torneirinha, que maneiro. E ali no fundo tem uma cerejeira lotada de florzinha. Casas lindas. Aqui é uma cereja? Uma cereja? Não sei, parece uma cereja velha. Parece mesmo. É? Olha, achamos uma cereja. Uma cereja velha. Vão começar a nascer cerejas. Menina, dormiu.